Oi gente, eu sou o Jostinho e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, rapaziada Dessa vez eu tô aqui com um vídeo urgente pra vocês, né, uma notícia meio urgente Aí eu tava com outro vídeo programado, mas eu tô trazendo aqui pra vocês antes de tudo, tá? Mas antes de tudo, rapaziada, o desafio é você deixar o like, se inscrever aqui no canal E ativar o sininho aí em 10 segundos, se você conseguir eu vou te dar 200 diamantes, vamos lá? 10, 9... 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 Se você conseguiu, comenta seu link aqui embaixo que eu vou te mandar aí, fechou? E agora, se você quer ganhar gift card, me segue no Instagram e curte essa foto que tá aparecendo aí na tela que eu vou estar tá te mandando, beleza? Eu quero ver geral lá no meu Instagram, meu Instagram tá aí na tela, vou dar 10 segundos pra você no Instagram. Vamos lá, é 10, é 9, é 8, é 7, é 6, é 5, é 4, é 3, é 2, é 1. Se você conseguiu, quero ver geral lá no Insta, tá? Bom, galera, é o seguinte, eu também queria eu tenho um canal secundário, eu postei um vídeo lá nele agora, tá? Se você quer ganhar presente no Free Fire, vai aqui na descrição do vídeo, tem aí um o novo, é, novo canal e tem um vídeo lá. Você vai lá no vídeo, deixa seu like, comenta lá o seu nick, beleza? E se inscreve lá no meu canal secundário que eu vou te mandar um presente no Free Fire, beleza? Então vai gerar lá também, o link tá aqui na descrição, tá, rapaziada? Mas vamos lá, galera, abrindo o Free Fire hoje, tem aqui, olha só, o um novo patch. Eu postei um vídeo mais cedo aqui no canal de como vocês ganharem ele aqui de graça, tá? Então se, se você quer ganhar o patchzão... Vai lá, uh, inclusive ganhar diamantes também, só ir lá no primeiro vídeo do dia, que lá ensina, beleza? Chegou também aí o pacote caçadores das sombras, só você reservar aqui, beleza? Que uh, bonitinho e tal, só ganhará 225 diamantes extras em descontos de compra do dia 19 então, Deixa eu ver aqui, mano, quanto, quanto que custa essa parada, eu nem abrir isso aqui na real, tá galera? Bora ver aqui que eu não sei o que tá acontecendo. E galera, olha só, tá? Enquanto carrega, uh, se liga, a parada é o seguinte, galera. Uh, vai chegar aí, mano. Caraca, o preço de quinhentos. Me, me... Vai chegar aí, é, vai chegar. Não, muita gente tava questionando que ia ter cubo mágico é, hoje no, no Free Fire, né? Por conta do evento que tá acontecendo. E já já, mano, eu vou explicar uma parada pra vocês sobre cubo mágico. Eu vou mostrar como vocês podem ganhar cubo mágico nesse vídeo, tá? Tá, mas dando eu ignorei também aquela parada ali. Uh, deixa eu ver aqui o que eu tenho que para pra recuperar. Olha só, tem umas bagulho de missão aqui. Deixa eu coletar aqui, rapaziada. E galera, se você quer Cubo Macho, já comenta o hashtag Cubo aí, beleza? E é o seguinte, galera: saiu aí também, pessoal, o nova sorte royale, né? Olha só: uh, chegou a chegar uma nova sorte royale, tá o print aí na tela pra vocês, beleza? Uh, a nova sorte royale é muito da hora. Uh, chegou aí, vai chegar em breve aí no Free Fire, sim, galera. Primeira vez que vocês estão vendo aqui, queria agradecer aí o Instagram do Free Fire News que passou as informações pra gente. Uh, e tá aí pra vocês, sim, rapaziada. Vai chegar essa nova skin aí no sorte Royale Diamante Diamante Royale aí. Aqui uh, pra vocês, tá galera? Mas vamos lá, a parada não é o diamante Royale, não é nada, é o código de cubo mágico que muita gente tava comentando que a galinha ia liberar hoje, após terminar seu evento que tá acontecendo lá do, do novo modo de jogo, né? O que é o Contra Squad aí, tá tendo um evento com vários uh, jogadores profissionais, com várias pessoas famosas no Free Fire. E não, pessoal, não vai ter código, tá? Não vai ter código, mas calma aí, calma aí antes de você dar rage, de ficar pistola, relaxa, tá? Uh, vou, nesse vídeo eu vou mostrar pra vocês como vocês podem ganhar aí diamante se você comprar cubo mágico, tá? Pra você ganhar aí cubo mágico aí. Pra quem não sabe, mano, pra você ganhar cubo mágico. Uh, só é vindo só Sorte Royale, mas eu vou explicar já já pra vocês. Vamos lá, vamos falar do que tá rolando. Muita gente tava questionando aí, beleza, que ia rolar essa parada de código de Cubo Mágico hoje. Mas a, a, a Galina soltou a nota, foi, passou algumas informações aí falando que não ia ter. Mas que essa semana vai chegar alguns eventos que envolvem Cubo Mágico no jogo, tá rapaziada? Que envolve aí muita coisa relacionada a Cubo Mágico essa semana no jogo, tá? Então fiquem ligados, acho que provavelmente no final de semana vai chegar alguma novidade sobre Cubo Mágico aqui no Free Fire. Então, mano, se você já é novo aqui no meu canal, não é inscrito ainda, já se inscreve aí, ativa o sininho porque você não vai perder nenhum vídeo, beleza, galera? E aí, mano, você vai poder ficar por dentro de tudo sobre o Cubo Mágico ou qualquer outra coisa que sair aqui no canal, tá? Mas agora, se você quer ganhar Cubo Mágico, rapaziada, faz o seguinte, olha só. Pra quem não sabe, pra ganhar Cubo Mágico, você tem que vir aqui na Sorte Royale, né, rapaziada? Olha só, vem aqui no Diamante Royale, beleza? Uh, deixa eu só carregar aqui, olha só. Beleza E aí você tem que girar aqui, né, rapaziada E aí você tem chance de pegar esse cubo aqui, tá, galera Bom, eu vou girar ali, mano eu tenho... Aproveita que eu tô com três tickets de diamante E eu vou girar aqui Vai que, sei lá, né Vai que vem um Vamos lá, vamos girar aqui Olha só, vai girando Vai rolando Vai girando Vai rodando E eu, eu tenho um azar, mano isso aqui. isso aqui eu já sei que eu nem vem mesmo Pra mim só vem coisa repetida, mano Isso aqui Tá, uh, é por isso que eu nem me importo muito pra cubo mágico. Acaba que eu acabo, tipo, nem ligo muito pra cubo mágico. Eu quase nunca venho, tá, galera? Pra mim, então eu tipo, ignoro mesmo. Uh, bom, galera, eu vou falar pra vocês como vocês podem ganhar o cubo mágico aí de graça, tá? Antes uh, gente tudo, mano. Eu tenho que coletar, não, não peguei ainda, não. Mas é o seguinte, galera: olha só, eu vou ensinar vocês como ganhar com dois aplicativos. O primeiro aplicativo é o aplicativo da Stream Crash, onde eu faço live todos os dias lá. E lá eu tô dando diamantes pra vocês. E com os diamantes você pode trocar por cubo mágico. Você pode girar na sorte royale né, e ganhar cubo mágico, tá? Olha só, vou mostrar aqui pra vocês uh, onde tá a Stream Crash. Olha só, você vai na sua Play Store, beleza? Uh, vai na sua Play Store e pesquisa aí o aplicativo da Stream Crash, tá, rapaziada? Olha só, você vem aqui precisa de Streamcraft, tá ok? E vocês vão baixar esse aplicativozinho aqui, tá galera? Você baixa, instala, ele roda em qualquer celular, ele é para Android e para iOS Depois de ter é baixado e instalado, você vai precisar JFF lá E vai me seguir na Streamcraft que eu vou fazendo live lá e você pode participar, tá galera? Bom, pessoal, o segundo aplicativo é o aplicativo aí que eu sempre tô recomendando para vocês Inclusive o link dele tá aqui na descrição e no comentário fixado Que é o Way games O e games só que não sabe, é um aplicativo para Android e iOS E nele, mano, você pode ganhar pontos Com esses pontos você pode transformar aí em diamantes no seu Free Fire, assim. Você vai aí na sua na descrição, baixa o aplicativo, depois de ter baixado, você vai abrir ele no seu celular, tá, rapaziada? E aí você vai fazer o seguinte, você vai criar uma conta no A tá gente, lembrando, ele é para Android e para iOS e ele é muito pequeno, ele roda em qualquer celular, então vai rodando no seu tranquilo, tá, galera? Olha só, o aplicativo vai abrir bonitinho, beleza? Olha só, deixa eu pular aqui essa propaganda. Boa, e vamos esperar ele abrir aqui, galera. Bom, pessoal, entrando no E-Games, galera, vocês têm que entrar na minha sala, tá? Quando você entra na minha sala, você vai ganhar mil pontos toda semana, sim, rapaziada. Olha só, você vai criar sua conta, depois de ter criado sua conta, você vai vir aqui no controlezinho e vai precisar aqui JFF, tá, galera? Aqui, ó. Precisa aqui de JFF. Deixa eu clicar aqui no que já tem de recente, né? Por mostrar vocês. E aí depois vocês vão clicar aqui em usuários, tá, galera? Users ou usuários. E você vai vir no primeiro perfil aqui que é o meu, tá, gente? E depois de ter aberto o meu perfil, você vai encontrar ele aqui. Você vai clicar em seguir, vai dar um follow aí, tá, galera? A gente tá chegando a 13 mil seguidores lá. Já bateu 13 mil aqui, ó. Vamos rumo a 14 mil aí, beleza? Geral, me seguir lá na. Uh, lá na Oi Games, beleza? E bom, galera, depois de ter baixado o aplicativo criado, seu conta e me seguido, você vai descer, beleza? Aqui minhas postagens, deixa só carregar porque minha internet tá um pouco lenta. E aí, mano, você vai entrar na minha sala, tá, galera? Olha só, deixa eu carregar aqui um pouquinho. Tá demorando um pouco, é, carregou. Aqui, ó, tem bem. Ganhe prêmio, você entra na minha sala. Você aperta nesse link aqui, galera, e dá um open link. Você vai entrar na minha sala lá, beleza? E aí você vai ganhar mais pontos ainda. E depois né, de ganhar os pontos, você vai vir aqui no seu perfil. E tem aqui meus pontos. Você aperta aqui, rapaziada, tá? E aí você vai poder vo vir ali e fazer uma troca. Assim, simplesmente trocar os seus pontos por diamantes. Olha só, você clica aqui em cima. Lembrando, tem várias missões que você faz no aplicativo também. para você poder ganhar mais. Vem mais pontos, tá? Só de entrar no aplicativo ó, Todos os dias você já ganha 25 pontos E aqui, você vem aqui no Free Fire, tá rapaziada? E tem aqui vários diamantes pra trocar Tem mil, tem 500, tem muito diamante pra trocar Beleza? E é isso, pessoal É basicamente essas dicas que eu tenho pra vocês hoje Aí vocês podem pegar e girar no Soft Royale E conseguir Cubo Mágico, fechou rapaziada? Então é isso galera, eu espero que vocês tenham o vídeo, se vocês curtiram não esquece de deixar o like Aquele abraço, aquele Valeu e falou meu.